Sucesso! Sucesso! Mais uma! Belíssima apresentação. Como você tá? Tá lindo! Thalia! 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 Mis amores, eu te amo! É bom, né? É bom ser recebido com esse calor. É um amor, é um calor divino. Me diga uma coisa. A Thalia se apresenta em vários países do mundo, não se apresenta? Sim. Em quantos países você faz sucesso, Thalia? Ahorita em Grécia. Quanto? Grécia. Grécia. África. África. França. França. Alemanha, Filipinas, Indonésia. Eixa. Agora fala a verdade. Tem em algum lugar do mundo um público mais carinhoso e mais quente do que esse? La verdad. Quero a verdade. La verdad. A verdade.
Brasil é melhor. Melhor. O que é isso, meu amor? O que é esse rolo aí? Vem cá, deixa ela vir. Vem cá. Mas que coisa, não precisa chorar, vem cá, dá uma chegadinha aqui. Que lindo! Você que tá que cada... Que lindo! Você tá cada vez mais bonita. Não vai chorar, daqui que eu seguro pra tua linha, daqui que... Eu te amo muitíssimo! Até quatro anos! Aqui. Linda! Te amo, me chamo Valkyria e te amo muitíssimo! Eu te amo a ti! Talia la perfecta te quiere muchísimo en Campinas! Te amamos muchísimo! Ai, grata! Ela fala no espanhol. Gracias a todo el club. Só. O que que é? Todos os clubes. Que é? Eu estava no aeroporto e você desceu e eu falei da Thalia. Te hablamos de ti em aeroporto de Paracubus. Mas que coisa. E o que que você escreveu aqui? A ver, são beijos. Eu te amo. Beijinhos. Eu te amo aqui. Quantas vezes está escrito eu te amo? Quantos lipstick? Muitas, são 300 metros de te amo. Ai. E muitos de beijos. Muitos, dois bastões de... Dois lipsticks, dois bastões. Mas me explica uma coisa. Graças, minha vida. Por que vocês gostam tanto da Thalia? Por quê? Porque ela é perfeita e é carinhosa com nós. Olha, tá com... Ela não vai chorar. Pra que... 4 anos, eu gosto dela, nunca cheguei perto dela. Ah, hoje consigo chegar não perto, chore, abraço, beijo, pronto. Eu te quero, eu te amo. Gracias por tu amor. O que é? Mas eu não posso deixar todo mundo vir aqui, não posso. Todo mundo. Vem você da cartolina, vem cá, pronto, deixa ela passar, que a senhora vai ter um negócio lá na plateia de lá. Vai. Vem da onde? Pico do Piauí! O Piauí? Lejíssimo! Nossa. Lejíssimo! Amo, o Piauí! Graças por venir! Te amo muito! Tu veniste desde lejos! É uma coisa impressionante! 2 dias! 2 dias e meio de viagem! Então, manda um saludo a tua casa! Mamá, te amo! Manda um alô pra sua casa! Você estava no aeroporto também, tá bom. Agora deixa eu conversar com a Thalia um pouquinho. Vai, volta lá pra plateia. Eu te amo. Quer fazer pergunta pra Thalia? Essa é a minha. Vai lá. Quem quer fazer uma pergunta? Pode perguntar. Oi, Thalia. Tudo bom? Pode falar. Oi, Thalia. Eu te acho muito linda e adoro as suas roupas. Quem faz o seu figurino? Quem cuida? Quem faz os desenhos das suas roupas? Roupa? Quem desenha suas roupas? Tenho 2 pessoas em México. No México? Sim. Uno se chama Gustavo, que ele hizo este Elvis Presley. Deixa eu ver, dá uma voltinha. Ó, ó, ó.